Bom, pessoal, tô aqui tentando fazer um petisco com tiragosto. Então, tô tentando fazer com pernil com couro. Então, cortei o pernil em cubos, temperei só no alho amassado com sal, tô fritando. Enquanto isso, vou cortar uma cebola e logo eu vou falar para vocês como é que eu vou fazer. Tô inventando. Agora eu tô cortando a cebola enquanto frita a carne. Uma dica para cortar a cebola, sempre pôr o dedo assim, porque ele bate na faca e você não tem como você cortar o dedo. É uma segurança. Bom, pessoal, agora eu já retirei a gordura em excesso e agora ela já reduziu bastante, já está do jeito que eu quero. Essa crosta que ela dá, eu vou colocar uma colherzinha de chá de vinagre para retirar, ajudar a retirar essa crosta, para ajudar a fazer o molho e vou colocar a cebola. Agora eu coloquei a cebola, agora eu vou fritar a cebola com a carne e com a colherzinha de vinagre que eu coloquei, vou retirar essa crosta. E depois, com um pouquinho de água, um copinho de água, vou tampar e vou deixar ela ferver um pouco. Uns 5 minutinhos, ferver. E depois a gente vai ver. Chegou uns amigos nossos e trouxeram uma linguiçinha, tipo, caseira. Enquanto cozinha o nosso pernil, vamos fazendo uma linguiçinha. E agora já me deu ideia de outras coisas, já que chegou gente, já não é só nós dois. E logo eu vou mostrar todos os petiscos que eu inventei aqui de última hora. Bom, pessoal, a carne do pernil já tirei da panela de pressão. Agora eu vou deixar ela aqui. Não vou secar ela muito, vou deixar com molhinho, porque eu tô preparando uma mandioquinha cozida para acompanhar. E enquanto é isso, estou fazendo, fritando uma linguiça. Deixa eu ver aqui se não vai sair fumaça. Estou fritando a linguiça e cozinhando ao mesmo tempo. Por isso que eu estou deixando tampada. Então, logo eu mostro o restante do petisco, tá bom? Pessoal, fiz agora com simples ovo cozido. Cortei ele de comprido. Coloquei orégano e azeite, só para completar o petisquinho. O pessoal tá aproveitando já lá fora e eu aqui fazendo, mas eu vou lá fora, volto, invento mais uma coisinha, mas eu tô inventando mais para mostrar para vocês. Porque só para vocês verem mesmo o tipo de petisco pode fazer com um simples ovo cozido, né? Pessoal, agora eu tô fazendo um molho de coloquei manteiga, limão, coloquei duas qualidades de limão que eu tinha aqui, sal e alho amassado. Vou derreter a manteiga, deixar ferver com esse limão e vou fazer um caldinho para jogar na mandioca cozida. A linguiça já tá bem frita. Eu joguei um pouquinho de água com vinagre para descolar um pouquinho do fundo. E ela tá bem cozida, que ela fritou de tampa, com a tampa, né? E agora eu vou tirar ela e vou cortar em pedacinho para poder servir. Bom, pessoal, acabei de desligar o fogo do molhinho de limão com manteiga. Fica desse jeito. Agora eu vou colocar em cima da mandioca que eu cozinhei. A mandioca ficou cozida, coloquei um molhinho de manteiga de limão com alho e sal. Coloco o limão com casca e tudo, bem cozido. E deixei a casca em cima para decorar. Aqui é a carne, que vocês podem comer com pãozinho, uma torrada, a carne do pernil, com capa. Fiz o ovo com orégano e azeite. A linguiça eu piquei ela e coloquei num pratinho. Porque não custa nada fazer um carinho, né? Para servir. E trouxeram um queijo, partiu um queijo. Então, assim, os amigos em casa, cada um trouxe uma coisa. Fizemos um petisquinho, agora dá para tomar mais de uma, né? Pessoal, então foi isso. Fiz os petisquinhos
E aí, agora para servir, criatividade de cada um, colocar um forrinho de mesa bacana, arrumar um lugarzinho legal e servir os amigos. Siga o Fé e Fé na Cozinha e muito obrigada!